maneira, ele vem liderando esse rodeio aqui. É o lindo Marlino dos Santos, é o goiano da cidade Anápolis. O todo é o samurai da Livramento. Vai abrir, abriu, abriu o coração, noite de rodeio. Ele tá liderando o rodeio, grita pra ele aí. O povo acordou na mão, tá do jeito que gosta, lindo. Cima da mão, a mão canhota, amarrada ali. É grande campeão brasileiro, ele se preparou. É a noite de quinta-feira da Grande Expo Bauru. Hoje tem exaltação pra quem vai sambar aí. Aí abriu, abriu a porteira, foi bonita, é da Livramento. Boa, é o Cipro, agora é Carapu. Que tá ali, alô, pessoal da Tupi FM. Obrigado a vocês, Lumilite. Obrigado aos amigos, amigos da Lumilite Comunicação Visual. Alô, Arco, Associação Rural do Centro-Oeste. Alô, seu Carlos Paquinha, um abraço. Alô, meu amigo, companheiro, vereador, abriu. Abriu a porta da Pampa, o grande campeão brasileiro de acordo. De muitas e longas datas, vai pra você e a família. Rodou a Paola, abriu, abriu a porta, ele vai entrar rodando. Daqui a pouco vem Romer Valmartins, ele vem de Varginha Grande do Sul. O dono é o brasileiro, a bolada tem estendo mentiu. O boiadeiro tá no jeito, toca japonês. Campeão em Barretos ano passado. Deu o título de campeão pro Leonil Soares. E esse moço saiu lá da arena nas Minas Gerais montado num carro zero semana passada. Deixa chama! Japonês tá bombando aqui, japonês! Tá bombando! Vem o brasileiro, vem o brasileiro, esse touro é conhecido. Foi o touro que deu o título de campeão do Barretos. O brasileiro se prepara, agora é Rogério Donizete Prato. Ele vem de Vargem Grande, é o brasileiro. Esta vai a toda a diretoria da Arco. Obrigado a Tupi FM, obrigado a vocês. A Nojiba vai pra você, abriu. A porta vai embora o brasileiro. Como pula, olha o tamanho do gol. 30 Bauru pra ele, sensacional. Esse é o Rogério Donizete. No parede de Lázaro, Bauru é Xangai. E joga pra ele, ai, ai, ai. O pulo é pra soca do grita Bauru. Sensaciona a bolha dele. Animado aí, o Edgar Lázaro falado, moço que participou dos campeonatos da PBR, da PBRCA dos Estados Unidos. Ganhou rodeio lá em Dallas, ganhou rodeio em Cheyenne, faturou grandes rodeios nos Estados Unidos, mais de $500 mil em prêmios. Chegando a nota com o professor Adriano Brosco, 86 pontos! Cidade de Bauru! Cadê o grito de Bauru pra ele? Meu Renato topa o touro, é o Guaraná! Olhada 3, tem olhada do dentinho, ele tá ali! A mão direita ele amarra 3 dedos pra trás da paleta. Adriano Brosco começa com ele lá. Atenção, equipe Expo, batida tem esse mais um na Roderval. O boiadeiro se preparou, pensou, avisou. Vai sair o Renato Topó. Eu não quero nem saber dessa vida louca. De jeito nenhum, Netiba. Eu quero é beijar. Quatro carros, oito motos na carreira, o campeão
coração felino, abre um pouquinho mais o saque pra nós, por gentileza. Ele vai preparando, vai conduzindo o bom menino Anderson Dias de Oliveira. A cidade da Itapeva lhe parte todo caixa preta. A boiada do Joãozinho Riz nessa disputa. Chamado de pança. O touro é caixa preta, boiada do Joãozinho Vivas. O portão é Brahma ali. Ele tá no jeito, ele vai dominando. Abriu o trinco da cancha, acionou. Fica Bauru, ai, ai, ai. Meu Deus do céu, o que é isso? Roberto Rivelino é o teu momento, a tua hora. O touro é fervido, a equipe do Joãozinho Vivas partiu lá. É máquina sobre máquina, perna sobre perna. Punhão do boi lotou, carregou lá. Parte do céu, uma montada tecnicamente perfeita, um touro dificílimo, dos velhados do Rio Rico do Paraná. Estralou a espada, cowboy. Pele de terra rica. Vai na fé, cowboy. Caldemir do Santos, chamado de porquinho. O touro boiada do Joãozinho Ribas. Abra, cladabra, abra, cadabra, o touro da companhia do Joãozinho Ribas ali. Competidor ganhador de duas caminhonetes, cinco carros, 47 motos, assim como a Rancho Primavera, patrocinado pela Boom Champions. Capricha, porco! Agora ele tá no jeito ali, novamente abriu o trinco, pega a cela, vai no boi, o que tá querendo, menino, é o porquinho do Paraná. Tua mão é só administrar, estimulou a roseta, o bate dele, chuta o porquinho. Ganhador de 47 motos, 5 carros, 2 caminhonetes. Vai no garoto! Ai, ai, ai! É que tá nele! Não deixa te puxar, não é demais! Estimula a roseta, precioso! O touro é triunfo da equipe do Joãozinho Ribas! Ele preparando, ele conduzindo a Ariana São José, precioso é o nome do astro! Bauru, a cidade dele! Positiva nesse planeta, chama-se o Rodeio Bauru. Carregou a cartucheira, vocês vêm em casa, meu menino. Os olhares são voltados e direcionados pra você. O poder é Brahma neste momento ali.